Para começar a comparação, o iPhone 11 Pro Max é um smartphone 4G Dual SIM e com 15,8 cm de altura, 7,8 cm de largura e 0,8 cm de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy S10 é um aparelho 4G Dual Chip com 15 cm de altura, 7 de largura e menos de 0,8 de espessura. Na parte da frente, o iPhone 11 Pro Max tem tela infinita de 6,5 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 12 megapixels. Já na parte da frente do S10, temos display infinito de 6,1 polegadas Quad HD Plus, o sensor de digitais na tela e a câmera frontal de 10 megapixels. Agora, na parte traseira do iPhone 11 Pro Max, vem a câmera principal tripla de 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do S10 traz a câmera principal tripla de 12, 16 e 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o iPhone 11 Pro Max foi lançado com o sistema iOS 13 e processador Hexa-Core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o S10 vem com Android 9 e processador Octa-Core ligado com 8 GB de RAM. Além da bateria 3.969, o iPhone 11 Pro Max tem armazenamento de 64 ou 256 ou 512 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o S10 conta com bateria 3.400 e com armazenamento de 128 ou 512 GB, expansível até mais 512 GB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do iPhone 11 Pro Max são o desempenho rápido e eficiente com melhor harmonia entre software e hardware, as câmeras com estabilização óptica e desbloqueio por reconhecimento facial e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do S10 são desbloqueio por reconhecimento facial, as lentes de abertura dupla, inteligência artificial e estabilização óptica, e a proteção contra água e poeira. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.